Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Mestre do COD aqui, galera. E hoje trazendo para vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, eu tô trazendo aí um nuclear no Free For All que eu peguei. Foi um dos primeiros aí que eu consegui pegar e tal. O Free For All é um dos modos aí que eu mais gosto. Inclusive aí no último episódio do MTC foi uma partida de Free For All e tal. Então, gurizada, eu vou estar passando para vocês aqui também alguns spoilers de uma nova série que eu vou trazer pro canal. A série mais pedida e gurizada, a série do Open Lobby com os inscritos. Eu vou estar fazendo aí a série, mas eu preciso de um pouco de tempo aí para me organizar, porque fazer isso aí é um pouco complicado pelo fato até de eu não sei ainda como é que eu vou fazer para ver quem é que vai jogar em tal dia, qual dia que eu vou gravar e tal. Mas uma coisa que vai ficar, que eu vou fazer vai ser o seguinte: meu Twitter tá aqui na descrição. Se vocês querem participar dessa série, vocês têm que me seguir no Twitter, porque é lá que eu vou avisar o dia que eu for gravar. Isso aí eu já posso falar pra vocês. Então me segue lá no Twitter. Se não tem Twitter, meu Facebook também tá aí na descrição. Eu posso postar no Facebook também. Então é isso aí, galera. Eu vou deixar uma música de fundo aí depois que eu terminar de falar. Espero que vocês gostem. Deixa eu ver de quem que é o salve de hoje. O salve de hoje vai pro Pedro Gomes, pro Gustavo André Tupac e pro Dave Carneiro. Só lembrando, galera, que eu tenho só um headset, então eu quero ver se eu consigo comprar outro headset para poder estar trazendo essa série aí. Porque o headset que eu tenho, eu ligo ele no PC para poder gravar o áudio da gameplay e tal. E eu quero ver se eu consigo pegar outro headset, ou mais simplesinho, para me ligar no Play, para eu poder falar com vocês. E a voz de vocês, eu não vou chamar ninguém no Skype e tal. A voz de vocês vai estar saindo direto do Play lá. Eu vou abaixar lá as configurações lá para sair a voz de vocês certinho. Quem não tem Play 3 aí, eu infelizmente peço desculpas por não poder participar dessa série. Mas eu acho que eu vou ver se consigo pegar um Xbox aí logo, para dar oportunidade aí para mais pessoas virem jogar comigo, que vai ser sucessagem, gurizada. Falando em sucessagem, a PSN Games BH, parceira do canal, o link está sempre aqui na descrição. Se você quer comprar o seu jogo em mídia digital, passem lá e façam suas compras, gurizada. O novo código Advanced Warfare está aí já. Então, se você ainda não fez a pré-venda, aconselho demais a vocês fazer lá. Eu não sei se eles já estão mandando o novo código, mas tem lá por um preço bem bacana. Então, se você quer jogar um novo COD aí, que eu vou trazer muitas gameplays pro canal, não se esquece de passar lá e comprar. Então, galera, a gameplay não está chegando no final, mas eu vou me despedindo por aqui. Espero que vocês gostem aí. E se gostar, deixa aquele like favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário dizendo o que vocês acharam dessa gameplay. E o que vocês acharam também de eu estar iniciando a série aí Open Lobby com os inscritos aí, que foi uma das séries que mais me pediram. Ah, só lembrando aí que vai ter uma parte que vai ter meio que um corte no vídeo, porque os caras puxaram o cabo nessa parte, gurizada. Então o vídeo ficou cortado. Mas fora isso, foi uma gameplay aí muito foda. Então acompanha o resto dela aí. Curta a musiquinha que eu vou estar deixando de fundo. E é isso aí. Falou, até mais. Fui. Times. Wish you could erase the fact I am not a perfect man. It sounds like such a capital idea. Wrap your arms around my neck so tight, so I can tell what you did and where you were last night. I can feel her perfume on my bed. All she wanted was to see the world. She met this boy and fell in love with the girl. Us now, love will take you away.
could buy you all the flowers in the world. Wrap your arms around my neck so tight so I can tell what.